queridos amigos. Hoje iremos refletir sobre a liberdade e a ansiedade. Atendo em meu consultório muitas pessoas que vivem escravas da ansiedade e com medo do futuro. O jornalista e escritor italiano Leo Longanese dizia: "Não falta liberdade, faltam homens livres." Ele dizia isto em 1957, quando os italianos tinham acabado de sair do regime fascista. Podemos até ser livres fisicamente, podendo ir e vir. Porém, a liberdade é muito mais que isso. Muitas pessoas vivem escravas de pensamentos obsessivos, com medo da morte, de doença e acidentes, escravas de si mesmas. Ser livre interiormente é um exercício diário, uma luta que pressupõe reflexão, vontade e entrega a Deus. O grande poeta Goethe, em suas máximas e reflexões, dizia: "Ninguém é mais escravo do que aquele que se considera livre sem sê-lo em si mesmo." A liberdade é uma atitude interior, uma escolha de vida, a busca por um sentido. Ao contrário do que se pensa, os verdadeiros homens livres não são libertinos. O poeta Tagore escreveu em sua obra A Voz da Verdade: "É fácil sufocar em nome da liberdade externa a liberdade interior do homem." Conquiste a tua liberdade interior. Faça tudo o que estiver ao teu alcance, mas se abandone e confie em Deus. Professor Fernando Tadeu para a Rede Vida, frente a frente com a missão de comunicar. Tchau, tchau.